Dragões e Dragoas, beleza? Pedro aqui, mais um vídeo aqui do canal Rei Dragão Crush. Hoje eu com o meu amigo Pedro. O que tem no meio da história aí, ó? O que tem aí, ó? Mais uma vez aqui no canal, eu que de novo. Hoje a gente Olha vai fazer aqui, ó. Eu assumi. Hoje a gente vai fazer uma fogueirona. Fogueirona nada, né, na verdade. A gente ainda tá uma começando. fogueira média, né? Média. A gente podia pegar esses galhos aqui, ó. A fogueirona mesmo foi ontem que eu fiz com meu pai. Esses galhos não ficou. Fechou. Mostra pra ele ver o local. Ó, esse terrenão aqui, ó, a gente vai fazer aqui. Então a gente tá juntando folhas. Daí nós vamos vindo, colocando até pegar o fogo. É. Ó, aqui tem bastante, só que tem uns boizão aí. Ó, as vacas. Mas quem vai catar esse bagulho com bosta, velho? O bagulho tá meio de Ai. daquele eu ali. Tá cheio. Nossa. Também ajudar meu amigo, né? Ei, gente, desculpa a barulhada aí do martelo, que o martelo tá dizendo like. É, dá seu like. O martelo tá outro assim, like. Tá, pega a vaca mijando lá, mano. Dá uma filmada lá. É a outra embaixo ainda. A outra tá cheirando. Deixa eu ver. Aqui tem. Aqui tem. Calma aí, só deixa eu pegar mais essa. Beleza, pronto. Agora sim. Vamos assim. Ó, gente, tem um negócio ali, ó. Um negócio ali que a gente vai precisar. Pronto. Acho que já tá bom. Já tá bom. Jogar um pouco em cima, né? Pronto, e nós vamos começar aqui, ó. Vem aqui, gente. Vem aqui, Pedro. Beleza. O cara já tá até com fósforo. Fósforo do quintal, eu vou começar aqui, ó. Quero que acenda. Nossa, quebrei o fósforo. Parabéns pra mim. Aê. Depende de nós. Vai ser um pouco difícil aqui. Vai ser mais difícil que eu pensava, tá bom? Então. Tá tudo tão quieto, né, velho? Tá. Ficou tudo tão quieto de repente. Caraca, cadê? Mano, será que eu pedi? Calma aí. Mano, eu perdi minha moeda. Nossa, sério? Perdi. Ela não tá aqui no meu bolso. Vai ser muito difícil aqui, mano. Mano, vai fazer entretenimento aí pra eles, que eu vou arrumando uma forma aqui de fazer alguma coisa. Ai, meu Deus. Ok, gente, eu vou mostrar a casa do Pedro, que é gigantesca. E eu prometo que eu vou gravar um vídeo de Pokémon. É Pokémon, eu sou Red. Mewtwo, bora. Ok, vamos começar aqui. Ai, meu pé. Vamos lá. Aqui já começa meio uma estradinha, calçadinha. E aqui, né, já dá pra perceber que é a minha varanda. Vamos entrar. Teco, deixa.
Vamos entrar aqui é a cozinha. Pia. Fogão. Calma aí. Pegou? Aê, gente, pegou. Aê. Tá, pega. Pegou mesmo, hein, velho? Beleza, então, gente. Vamos começar a colocar os galhos aqui em cima. Já tem alguns ali. Aqueles ali é básico. Deixa eu te ajudar também, né? É o certo a se fazer, né, mano? Calma aí. Entretenimento, humor. Difícil ter esse galho. Ai, ai. Tá bem me cortando aqui com essa bosta. Mano, é que esse negócio aí, ó, ele é bom pra queimar, só que ele tem meio com uns espinhos. Bosta. Aqui, ó. Cortei aqui nos dedos. Mas você gostou então? Não. Esse é de boa. O bagulho que meio que gruda, sei lá. Eita, gente. Vem aqui, Henrique. Gente, pra quem não sabe, Henrique é meu irmão. Quê? Ah, tá bom, então volta lá assistir. Calma aí, eu já vou ajudar você. Beleza. Aqui tá o fogão, né? É, fogão entre aspas, né? Tudo assim. Ok. Gente, fazer o seguinte. Pedro, você consegue dar uma cuidadinha aqui? Aham. Vou. Gente, eu já volto. Henrico! Vamos lá, o Pedro coloca pra você. Vamos aqui, né? Cuidando do fogo. Ai, isso queima. Tá queimando. Tá queimando. Espero que esteja, né? Ó, vou colocar mais pra cá. Aí. Pererê, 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 já voltei. Rápido. Nem coloquei ele nunca mais, não. Nossa. Tá difícil tirar esse galho, mas tudo bem. Mano, tá dando certo, velho. Ai, bosta.